Nossa, Alt, que é isso? Que marasmo é esse? Tudo contaminado, a gente não tem para onde ir, você já reparou? Você liga a televisão, tudo condicionado. As pessoas falando a mesma coisa, qualquer lugar que você vai, é o mesmo papo. É condicionamento, esse monte de condicionamento, é uma confusão, nossa. Sei onde isso vai dar, viu? Dá um desânimo daqueles, né? Vixe, o tempo custa passar. Hoje nós colocamos naquelas frases do Instagram a percepção que tem tudo a ver com o que você está colocando aí, esse marasmo que você acabou de colocar. As pessoas falam sobre o deserto do real, mas a grande maioria fala essa frase aí, nem chegou próxima disso que quer dizer essa frase, o deserto do real. Porque enquanto o indivíduo ele ainda espera alguma coisa de mestres, gurus, instituições, escolas, grupos, filosofias, práticas espiritualistas, práticas de se abster de padrões de comportamento, comportamento alimentar, comportamento sexual, essas abstinências, tudo que faz parte do enredo de condicionamento, enquanto ainda espera alguma coisa dessas, ele não tem essa visão de perceber tudo falso. E aí ele vai se distraindo com isso. Ele tem alguma ação para fazer. Agora, quando o indivíduo aprofundou mesmo nesse processo de descondicionamento, ele começou a perceber o falso mesmo, começou a perceber que nada do que foi condicionado aí, por homens até de boa vontade, vamos colocar assim, e percebeu que aquilo não funciona, ele está se distraindo. Agora, quem percebeu que tudo isso é barca furada, aí cai nesse ponto que eu chamo o deserto do real, né? Que é esse desespero lúcido. E aqui é importante ressaltar o que eu quero dizer com desespero, porque a própria palavra desespero, a gente já tem um condicionamento dela de ver o cara arrancando os cabelos. Aquela coisa sem equilíbrio nenhum. E não é isso que eu estou querendo dizer por desespero lúcido. Desespero lúcido é você perceber que não adianta pegar o controle remoto para ligar sua TV. Não adianta querer dar mais um clique nas redes sociais. Não adianta querer abrir outro livro aí da sua estante, ou correr para uma livraria e ver se acha algum livro que traga uma resposta, né, que dê algum sentido. Então, quando chegou nisso, é inevitável esse marasmo de perceber assim que nem do próprio esforço você pode conseguir, né, uma resposta. Tem que explodir isso. Se não explodir, é ir levando. É esse circo, é um circo em que você tem que representar um personagem em cada ambientação. O que ajuda é que a gente já não espera mais nada dessas ambientações. Fica um pouco mais fácil, né? Quando você já não está esperando nem das ambientações. Mas não tem nada mesmo. Por isso que talvez aqueles cristãos lá atrás escreveram assim: olhei para todas as coisas e vi vaidade, vaidade, que era tudo vaidade, né? Ou seja, não resolve nada, né, velho? É ilusão. Tem que ter saco roxo. Por isso que eu sempre coloquei essa frase nos nossos áudios. Precisa saco roxo, senão, meu, não aguenta. Você pega na história aí e você tem vários nomes aí de intelectuais, né, músicos, escritores, caras que se aprofundaram, que tinham uma sensibilidade muito grande, e que o cara vai saindo cada vez mais da sociedade e chega uma hora, em vez de ele conseguir bancar a observação passiva, não reativa, ele se identifica com a ideia que vem de um desespero não lúcido e acaba fazendo besteira. Acabou fazendo besteira, acabou cometendo um suicídio. Você tem vários nomes aí. E que o pessoal em volta nunca imaginava que aquele indivíduo estava passando por um processo de desgosto tão grande, né?
desgosto, deixou de gostar dos implantes sistêmicos, que percebeu a superficialidade de tudo, né, a imaturidade de tudo. Principalmente os indivíduos que tiveram uma profunda vivência do estado incondicionado de ser, do estado totalmente livre de qualquer adulteração do medo e do cálculo autocentrado. Quem viveu isso numa intensidade forte, elevada, ele olha para tudo mesmo e tudo fica muito pequeno. Ele percebe que tudo que vem da sociedade, tudo que vem da cultura, não aponta para nada do resgate disso, da possibilidade de estabilização nesse estado de percepção da realidade. Então, o desgosto do indivíduo fica muito grande, né? Por isso que os caras criaram até a expressão rogar, né? O cara roga, só roga o cara que está em profundo desespero. Só que eu troco esse desespero aí não lúcido por esse desespero lúcido. Tem que ter um porquê da gente ter vivenciado aquilo e estar vivenciando isso. É aguardar. Tem que aguardar. E eu afirmo essa expressão da necessidade de ter saco roxo pelo seguinte: se não explodir alguma percepção, uma expansão, uma mutação na nossa capacidade de percepção da realidade, não apresentar um estado aí incondicionado de ser, o que o indivíduo tem é a repetição do velho. É o passado batendo em minha porta feito alma penada. Como dizia o Lulu, o que vem na sua direção é mais do conhecido. E o conhecido é pouco, e pouco eu não quero mais. É isso. Então, segura o rojão.